Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Olha onde a gente tá, gente, na casa da Dani, todo mundo aqui, ó. Ó, vamos curtir a piscina, já tô de biquíni. Olha lá, o povo já lá, ó. Olha que delícia, gente. Então, vou mostrar um pouco do nosso dia, então já deixa o joinha, se inscreve no canal. Me segue lá no Instagram e vamos logo pro vídeo. Olha, olha que coisa, nós estamos fazendo churrasquinho hoje. Vamos lá que eu vou mostrar um pouquinho pra vocês aqui, tá bom? Olha a pedra que ela colocou, gente, ó. Na outra vez que a gente fez aqui o doce de leite não tinha. Vamos lá, amores. Till I get up, time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways, till my shadow. Estamos tudo aqui almoçando, olha lá. Tá gostoso, filha? Tá? Ó, todo mundo almoçando. Churrasquinho gostoso. Ó, mãe, tia Valda, olha lá, dá tchauzinho pro canal da Paty Martins. Chico! Dá tchauzinho pro canal da Paty. Paty! Vou comer. E é isso, agora a gente vai comer aqui a farofinha que a Dani fez aqui, a farofinha. E ela fez a sobremesa de uva, vou mostrar pra vocês. Olha, olha que ela fez ontem, gente, acabou super rápido. Chocolate amarguíssimo. E esse outro creme branco, ó, com uva. Maravilhoso, gente. Olha a Mames lavando a loucinha, gente. Olha isso, né, mãe? Ó, uns na piscina. Vou entrar já, amor. Tô ajudando a avó. Ó, esse só fica aqui, ó. Ó, ó, só come, ó. Ó. Tô filmando, só come, vocês. Primeiro a comer e o último a terminar. Patrícia, cuidado com isso aqui, hein, Patrícia? Ó. Você tem que dar. Toma, toma. E aí, Vilela, agora você tá sumindo aí, amor? Ei, tadinho do Chicão pra comer. Agora vai, hein, Vilela? Agora vai queimar a carne, Chicão. Aí não. Vilela manja pra carne. Eu quero a carne igual do Chicão, hein, no ponto. O Chico, a carne é bem, hein? O Chico é bom no churrasco. Eu não gosto de carne crua, não, sai do sangue. Não, não é sangue, é no ponto. Não, eu incomodo, se eu me corto, sai aquele sangue, eu como nada. Credo. Eu gosto no ponto. Dizem que é sustância. Eu não como aquele. Amiga. Mas é mal. Mas fala, hein? É verdade, de carne crua, não. Eu também gosto, não. Eu gosto no pontinho, assim. Eu não gosto muito assada porque ela não fica macia. Tem três aulas. Ó, tamo aqui, gente, ó. Daqui a pouco a gente vai entrar um pouquinho na piscina. As crianças pulando, ó. Vai lá, Via, vai. Vai, Pedro. Vai. Cuidado, espera ela vir sair. Vai. Vai, filha.
que você... Olha o Sazão. Vai, amor! Ah, com a sogrinha, sogrinha. Sogrinha. Esses dois é só amor. É a sogrinha, amor. A sogrinha dá trabalho não, né, mãe? Oh, gente, a mãe já lavou tudo. Ó. Hoje foi eu, hoje é a mãe aqui na pia. Cada hora junta, né? E nós vai lavando. Gente, acabamos aqui de nadar, almoçar, tomamos um açaizinho. Agora vamos aqui embaixo. Ó, vamos ver o que que o Vilela tá aprontando a quadra aqui, ó. Vamos lá ver. Olha a vista aqui, gente. Que top. Vem, Chico, vem. Olha lá, a vista. Ó. Vamos jogar a bolinha, vamos. Oi. Olha ali, ó. Olha essa vista. Estão jogando. Aqui jogando, gente, ó. Vai, filha. Olha aqui, amores, que lindo. Aqui ficou outro quartinho ali, ó. Ó, é quadro. Ó, o povo, ó, o povo, ó. Ó. Bananeira. Ai, que lindo, gente. O dele é que faz, ó. Tudo em ferragem, ele que faz. Que tudo ele que faz. Ele tem coisas de loja de ferragem. Aí aqui também tem uma entradinha com pedra. Ó. Por isso que ele colocou essa grade, para as crianças segurar. Vamos por aqui. Aí, Val, gente, amores, já escureceu. E olha que linda a piscina acesa, ó. Estamos aqui jogando, ó. Dominó, dominó. Ó. Todo mundo jogando aqui, sentado, jogando dominó. Quem tá roubando aí, amor? Conte aí. Olha lá, todo mãe, você tá queimada. Ganha. Você não pode jogar o olho do namorado da menina aqui lá no Instagram? Ah. O olho dele é verde. Que mil que é? Essa é tua. Aí, então com uma. Mãe, você tá queimada, mãe. Você tá queimada. Tô queimada? Tá no sol. Todo mundo olha pra você e fala que você rouba. Onde você vai? Amiga, olha isso, amiga. De noite. É doido. Ele é doido, esse menino. Olha o roubo. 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 Amiga, amiga. Dani, olha. Até aqui, olha aqui. Okay. Vai, Arthur. Gente, só o Arthur, 7 horas, olha lá. Ele tem coragem demais, ficou, eu não tenho não. Ficou. Por isso que o jogo não termina, porque a mãe rouba. Gente, que coragem desse povo nesse frio entrar nessa piscina. Olha lá. Deus me livre. É muita coragem, viu? Oi, meus amores, voltamos, gente. Já estamos aqui em casa. Tô tentando colocar o Vilela para trabalhar, mas ali, ó, tá difícil, viu? Gente, vou mostrar aqui para vocês. Vai cair uma tempestade, tá uma ventania. Vou virar aqui e mostrar para vocês. Amores, olha isso. Vai cair um toró. Tá uma ventania danada. Olha isso. Olha. Olha as águas.
Olha isso. Olha. Meu Deus. Olha o moço pisca-pisca balançando. Você não ia trabalhar, minha vida? Tá tudo vendo. Tá tudo vendo. Ó, o Vilela ia fazer, sabe o quê, gente? Vai fazer o quê? Vai fazer, amor? Vou, mais três casinhas. Ai, três casinhas aqui, ó. Ó, ali, tá vendo? Vai ficar lindo, ó. Então, ele vai fazer ali, aí depois eu mostro vocês, tá bom? No próximo vídeo aí, como que vai ficar. Olha o meu pé de maracujá. Fala pros seus amigos, ó, que é uma casinha pra mim. A tia falou que é uma casinha pra ela ali. Olha o pé de maracujá como tá enorme, gente. Olha aqui onde ele tá. Lindo, né? Ele tá, né? Aí o Vilela vai fazer aqui mais três casinhas. Olha o vento que tá aqui. Meu Deus, deixa eu entrar. Já tá pingando. Então, meus amores, eu vou encerrar o vídeo por aqui. No próximo vídeo vocês vão ver, ó. E ainda tá assim, ó. Se o Vilela passar o verniz. Eu não sei se verniz que ele passou, eu não gostei muito. O que, é que vocês acham? Achei que ficou muito escuro, ó. Eu queria mais a madeira mais clarinho. Aí ele vai comprar outro verniz, a gente vai ver como é que vai ficar. E é isso, amores, ó. Um grande beijo pra vocês. Fica com Deus no próximo vídeo aí. O Vilela lá fazendo a casinha. Vai ficar lindo, né? Então, amores, tchau, amores. Fui!